chido es tu collero. Y cuando suba, mae, toma la que primero y toma el chintero. Parece muy tú, las cuchillas, sí. Carolina pinta su hidrita, chivendero. Vos y las duas no espero. Parece extraño, las cuchillas, sí. O que você faz quando ninguém te vê fazendo? O que você queria fazer se me pudesse te ver? Gabriel e a namorada se divertem no escuro. E o seu pai acha tudo que ele faz errado e sem futuro. Cuidado, mas podia ser. Mariana gosta de beijar outras meninas. De vez em quando beija menino só pra não cair numa rotina. É diferente, mas podia ser. O que você faz quando ninguém te vê fazendo? O que você queria fazer?